Um carro a sério com uma ignição de carro de brincar.
Ou se for permitido, claro, se permitido. Então, ninguém, mas também queria saber se posso falar com alguém, se quer dizer. Não pode, se quiser, mas não é permitido, porque não bate em loja. Se quiser, está ali, se quiser falar com ele sobre isso, mas não é permitido. Vá, já. Pelos vistos, não se pode lá filmar dentro. Pelos vistos, lá os seguranças. Ups. Era uma chatear a cabeça, queriam que aparecesse o vídeo, isto e aquilo, mas eu também não os tratei mal nem nada, mas pontos. Mas uma coisa é certa, não se pode filmar dentro do Lidl. Dizem eles que é por direitos de autor. Direitos de autor. Aqui não tem direitos de autor nenhum. Enfim. Ups, muito perto da câmara. Enfim. É a vida. Olha, fiz o meu melhor, dei o melhor. Espero que não ficasse mal gravado o conteúdo. Até o outro. Fui!
Fui ali ao Fórum Oriente. Não fui mesmo porque não estava com paciência para me estar chateado outra vez. Portanto, não filmei. Da próxima vez tenho que pedir lá aos patrões. Anyways, comprei aqui umas calças, dois cheirinhos. Para o meu quarto. Uma coisa para ligar é a TV às colunas. Um cabo. E é tudo. O recibo está aqui na carteira. É 12. Paguei 12 e pouco com os chineses. Foi. Yo! Tudo isto é lá para cima. O quarto. Yo. E também vou começar aqui com isto.